Nossa, um chopinho. Dois. Toalhas Deller e você, inseparáveis. Mas eu falei pra você, esse lugar é muito legal. Sabe quando vou poder ter um carro como esse aí? Quando, hein? Só no dia de São Nunca. São Nunca? Tô ficando bom nisso, hein? Tudo. Eu tô procurando um perfume, é pra presente, tá? Olha, tem um perfume novo que chegou ontem que você vai adorar. Prova. Bem refrescante. Cristais verdes com um delicioso perfume. Adorei. Vou levar. Isso é o que você vai encontrar no novo Brilhante Fresh. Vamos lá? Vamos. Toma, filhão. Vai, vai, filhão. Olha pra frente. Machucou? Não. Filhão, vai, filhão. Em setembro, eleja a variedade do Extra. Produtos muito mais frescos, saborosos, saudáveis. Venha fazer a melhor feira que você já viu. Venha para o Extra e leve tudo por muito menos. No Extra, preço baixo não é promessa, é compromisso. Mais barato, Extra!